Pessoal, estamos com uma Livina aqui, ó. E eu quero mostrar pra vocês aqui um barulho. Tá com a coifa aqui vazando também, mas tem um barulho na suspensão aqui. E não é amortecedor, não é bandeja, não é bieleta. Quero mostrar aqui pra vocês, ó. Às vezes vocês trocam tudo isso e fica o barulho quando passa numa rua esburacada. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Vou bater aqui na roda, ó. Estão escutando, ó? Agora eu vou pôr a mão aqui na pinça de freio, ó. Vou soltar, ó. Vou pôr de novo, ó. Pode parar. Tá vendo? Parou, né? Eu coloco a mão, para. Por quê? Embuchamento da pinça, na verdade, aqui é do suporte da pinça, né? Do cavalete da pinça, ele tá com folga. Então os parafusos aqui, eles estão fazendo movimento quando você pega a rua esburacada. Então aqui você tem que mandar fazer os embuchamentos e aí você sana esse barulho aí. Acontece bastante e aí o pessoal troca muita coisa de suspensão e tá aí o defeito. Uai, seu app de vídeos curtos.